Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem com vocês. Aqui com a Ju vai tudo bem. Acabamos de chegar aqui na horta, pessoal. A gente vai estar aqui fazendo uma colheita e vai mostrar para vocês. Gente, olha como essas alfaces americanas aqui cresceram. Tá um escândalo. Olha a couve. Olha. Cresceram muito, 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 muito. As nossas verduras são enormes. A gente vai fazer colheita lá no canteiro de trás, porque as alfaces lá. Olha essa que a gente plantou uma semana que eu limpei, tava pequenininha. Olha o tamanho que tá. Olha o alho poró. Olha como tá grande. Aqui é a parte da frente que a gente esperava que ela crescesse. Estivesse pronto de colheita mais daqui uma semana ou duas, mas já tá tudo já no ponto de colheita. A gente tá com muita verdura aqui pronto para colheita. Aqui tá a Sara e a mamãe. Dá um oi aí. Ao Gustavo. Gente, a gente tá com muita verdura para estar colhendo. Essas partes aqui tá pequena. Mas aqui, ó, olha os coentes que tava pequenininho. Olha como que já tá grande esse coentes. Olha essas alfaces que tava pequenininha, como que tão enorme. Olha esse canteiro de alface. A gente vai estar colhendo aqui hoje, que as alfaces tá enorme, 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 enorme. Esses americanos aqui estouraram. Dá só uma olhadinha. Olha o tamanho dessas cabeças de alface, gente. Olha. Olha o escândalo que tá isso daqui. Tá enorme pra cá, casa do sol. Olha, gente. Tá muito grande. A gente tem aquele outro canteiro lá. Estão com muita alface. O pessoal fala, Ju, por que que você não vende pra mercadinho? Porque a nossa horta, vocês estão vendo? São poucos canteiros. Se a gente fechar um contrato com o mercadinho, a gente tem que fornecer a verdura todos os dias, o mês todo. E a gente não tem espaço para estar vendendo pro mês todinho, gente. Que a gente planta, né? A gente colhe, aí replanta de novo para poder vender. E para mercado, é uma quantia de verdura que sai direta. Aí eu tenho que fazer um contrato, tá? Para estar fornecendo tanto todo dia. Aí eu não vou ter verdura para fornecer o mês todo. Simplesmente por isso que a gente não vende, porque o dono do mercado não vai querer comprar verdura um tempo e depois eu não ter, ele não vai querer ficar sem, né? Então ele quer uma pessoa que forneça para ele o ano todo. E a gente não tem esse espaço aqui para estar fornecendo para o mês todinho uma quantidade de tanto X, entendeu? Mas olha isso. Dá uma olhada. Aí por isso que a gente não fornece. E para a escola, a gente também teria que fazer a mesma coisa. Teria que ter para fornecer o tempo, o mês todinho. E a gente planta aqui por etapa. Entendeu? Olha as couves, a gente vai estar colhendo aí. Couve, manteiga, cheiro verde, coentro, alface. Olha esse coentinho que a gente plantou há pouco tempo, como que eles estão. Um escândalo. Bora para a colheita com a Ju? Bora para a colheita. Já estão aqui colhendo couve, a Sara e mamãe. A gente vai colher um pouco dessa couve aqui que tá com bastante folhas, pra gente ir colhendo as outras verduras. O pessoal não tá muito bom as imagens. Eu vou tentar fazer o vídeo pra vocês. Pode deixar ela tirar bastante folha dela, Sara, porque a gente adubou. Elas vão crescer bastante, pessoal. Essa couve aqui a gente fez a limpeza. Como vocês viram, a gente adubou. Olha como que ela formou folha. Bastante folha. Essa semana. A gente tem bastante lá da manteiga. Só que a gente colheu essa semana a manteiga. A gente vai colher um pouco dessa mineira aqui. Para mais pro meio da semana a gente colher a manteiga. Porque a manteiga é o que o pessoal mais gosta. A gente tira muita folha dela. Então as folhas dela nem chega a crescer tanto, porque a gente tira muito, entendeu? O povo gosta muito da couve manteiga. Olha aí. Nossa semana estamos na correria. Tem levado o Gustavo no médico, também tem que dar um médico. Voltei com o tratamento de Gustavo, muitos exames para fazer. Ele está meio doentinho também. O meu também tive que fazer um monte de exames. Por isso a gente não postou tanto vídeo
essa semana, porque a gente tá correndo atrás pra deixar tudo em ordem, um dia. Que tá do sol. Olha, gente, essas aqui estão novinhas. Olha o tamanho. Filmando elas. Colhendo aí. Mamãe não tá aguentando nem nas pernas, mas ela quer colher. Ela gosta de colher, menina. Ela tá cheia de dor. Tá fazendo fisioterapia, mas ela quer estar junto na horta. Se a gente falar pra ela não colher, ela fica triste. Sarita. Vamos que vamos aqui na colheita de couve, pessoal. Colhendo a couve aqui pra gente fazer uns mais bem bonito de couve mineira. Tá? A horta da Ju tem colheita o ano todo, graças a Deus. Porque a gente tá sempre limpando, a gente tá sempre adubando, sempre cuidando aqui da nossa horta. Nasceu umas florzinhas tão bonitinhas aqui na beira do lago, pessoal. Uma vez que a gente plantou, cai semente. Agora elas estão sempre nascendo. Aí tem de todas as cores. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha. Aqui tem vermelha. Tem amarelinha. Ó, lá tem rosa. Tem branca. Olha aí. É sempre bom plantar flores assim perto da horta. Pra chamar as borboletas, né? Elas chamam a atenção delas pra cá e elas não vão muito para as folhagens nas couves. Vamos que vamos aqui na colheita. Vamos dar uma adianta aqui e a gente volta aqui com vocês. Mostrando pra vocês aqui a nossa colheita de couve. Aqui na horta da Ju. Vamos colher aqui também, pessoal. Um pouco aqui do nosso coentrinho. Olha que maravilha. Tá mostrando aqui, Sara. Os molhos do coentro cheiroso. Olha aí, que maravilha. Aqui a gente já colheu, esse espaço que a gente colheu aqui, a gente já plantei ontem, para ir nascendo, a gente não ficar sem o coentro. O pessoal sempre pergunta assim, ah, Ju, você arranca o coentro, se cortar ele não brota? Para vender o coentro é bom a gente arrancar, porque quando ele brota, ele já sementeia logo, ele dá pendão para botar semente. Aí não presta para vender. Agora se você planta na sua casa o seu cultivo, você pode cortar ele, que ele vai brotando, você vai tirando os galinhos. Mas para venda, o melhor que a gente faz é arrancar assim, com a raiz e tudo. Aí. Que beleza. Outro canteiro aqui de alface que tá um escândalo. A gente tá fazendo aqui a colheita do coentro. Minha mãe tá lá colhendo lá a salsa. Vou lá mostrar ela um pouquinho lá colhendo a salsa. Mãezinha tá aqui colhendo salsa, pessoal. Nós temos tanta salsa que eu vou estar fazendo aqui um recorte. Ó, Valci chegou aqui. Vocês que estavam com bom saudade. Dia, gente. É que eu venho cedo, mano. Gustavinho. E vamos que vamos aqui pra colheita. Tá? Salsa. A gente tá com muita salsa. Aquele canteiro lá, você já vou fazer o corte dela para adubar. Esse cara? É, para fazer a plantação. É, pode usar ela se quiser. Ontem eu adubei tudo ali na frente. Você viu que tava tudo adubado? Vim à tarde, adubei, molhei. Esse couve lá tá bonito, né? É. Como a gente tá tirando muita couve e manteiga essa semana, colhi muito ali, aí tirei da outra hoje pra poder semana a gente tirar da manteiga. Tá ela querendo ajudar a fazer a colheita, pessoal. Acho que tá bom. Salsa cheirosa. Pessoal, a cebolinha e a salsa. Que a mamãe tá separando aqui, ó. Pra gente fazer o cheiro verde. A caixa já tá aqui cheia, ó. De couve e de coentro. Olha o tamanho desses molhos de couve. A Sara tá pegando lá mais coentro. Olha. Que beleza. Ó, pessoal, vamos colher agora aqui. Um pouco
pouco de alface. Que tá enorme essas alfaces americanas. Essa aqui é de uma variedade diferente, ó. Como que ela é bem lindona. Trouxe uma caixa até grandona pra poder colocar elas. São tão grandes que eu vou escolher a de maior. Isso aqui é alho-poró. Ó, pra ser pudo. É do que de alface? Não, é enorme. Pega só as grandonas. Essa aqui é de uma variedade diferente de americana. Eu vou pôr um jeito grande. Você nem sabe qual colheita, tão grande que ela é. Pessoal, aí tá a nossa colheita de hoje, né? Essas alfaces americanas que a gente colheu aí, 10, bem bonitona. Bastante couve, bastante coentro, cheiro verde e espinafre. Aí uma super colheita orgânica aí nessa terça-feira. Essa colheita vai lá pra barraca de Dona Maria, você que tá aqui da nossa região, que quer comprar uma verdura fresquinha, vá até lá. Além dessas verduras fresquinhas lá, ela tem jiló, aipim, tem bastante variedade diferente lá pra você, tá? Olha que maravilha de colheita. E vocês que gostaram aí da nossa colheita, não esqueça de deixar aquele super like, aquele comentário e compartilhar. Se você tiver com um tempinho, assiste as propagandas também para dar aquela força aqui para o nosso canal. Um beijão para toda a região e todos os estados que nos acompanham. Que Papai do Céu venha aí abençoar tremendamente aí a vida de cada um de vocês. Beijão da Ju. Tchau!